Fala galera do mundo dos bonecos, olha só o que temos aqui hoje, nova coleção de bonecos Hasbro, galera. Tem Marvel, acho que são todos Marvel, se chama Titan Hero Series Blast Gear. Essa é a coleção que a gente vai focar, galera. Temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, deve ter mais uns 3, 4 que eu não comprei, porque eles são iguaizinhos ao que eu já mostrei aqui no canal, beleza? Então não faz sentido eu trazer pra vocês, trouxe só os mais diferentes, inclusive o novo Venom, muito difícil de achar, galera. Mas muito legal, então já clica em gostei, se inscreve aí no canal que é de graça, confira o vídeo completo que nos ajuda muito, galera, muito mesmo, e comente aí que eu tento responder sempre os comentários. E vamos que vamos, vamos começar então com Iron Man, numa pintura bem diferente. Colocaram o adesivo aqui bem na frente, onde a gente ia ver o que estava escrito sobre ele. Mas olha só, bem diferente, cara, cinza e dourado, muito bonito. E se você colocar aqui, ó, ele fala também. Posso, se vocês quiserem, comente aí, que eu tento trazer para vocês eles falando também, porque esse vídeo vai ser só mostrando os bonecos, tá? Eles têm todos 30 centímetros de altura. E aqui está nosso Iron Man, Homem de Ferro do Blast Gear. Agora, War Machine. Vamos ver aqui, colocou o adesivo bem na frente de onde estava também português. Aqui, vamos lá, vem com uma arma, galera, mas antes, olha só o preto fosco que vem nele. Meu, bonito demais, hein? Preto fosco também fala aqui, ó, olha só as costas dele, certinho, perna. E agora vamos colocar a arma. A arma vai aqui, ó, mostrar pra vocês, colocando aqui, e olha só como fica o War Machine, máquina de guerra, né? Fica muito estiloso, hein? Show demais. Vamos puxar um pouquinho pra cá. Aê, agora sim, hein? 30 centímetros também para o War Machine. Agora vamos para o Thor, um novo Thor Blast Gear. Não dá pra ler também o que falaram do Thor. Vamos ver se ele vem com alguma... Ah, vem com martelo, aí sim, hein? Deixa eu tirar o martelo, só mostrar primeiro o Thor. Olhão azul dele aqui. Cabelo. Meu, muito legal, hein? Muito bom. E aqui o martelo dele, ó. Certinho, certinho, certinho. Meu, perfeito esse martelo. Eu acho que eu já tenho um desse martelo, que é igual da outra coleção, mas o Thor realmente não é igual, tá? O Thor é meio diferente aqui dessa coleção, então por isso que eu trouxe. Vamos lá, deixar ele aqui certinho. Agora o Spider-Man, ó, Armored. A gente tem alguns outros Armored que é armado, né? E olha só esse Spider que bonito. Meu, show de bola, olha isso aqui, ó. E esse prateado, esse vermelho, esse azul dele tá muito show. Olha as costas dele, que legal. Ó. Meu, muito bem feito. E acho que custa R$70 no máximo, né? Acho que pra R$70 tá um preço legal esses bonecos aqui. Que são bonitos, hein? Bonitos. Agora, Ghost Spider. Branca. Porque tem outra ali, ó. Que é... Tem outro jeito, né? Aqui tá... Ah não, é vermelho, mas beleza, vamos lá, aqui também não dá pra ler. E olha só, quem sabe, quem conhece essa personagem aí, hein? Quem conhece já comenta, galera. Ghost Spider, olha o tênisinho dela aqui, que show de bola, ó. Fez uns pulos aqui mortal, hein? Beleza, agora ela em outro modelo, ó, Ghost Spider também, só que, ó, Maximum Venom. Essa daqui é diferente, ó, só é Ghost Spider, essa aqui Ghost Spider Maximum Venom. Ó, o roxo dela é diferente, olha o rosto dela, ó. Meu amigo, o tênis é igual, só que, ó, tem umas coisinhas aqui que não tem nesse, ó. Certinho aqui a diferença das duas. Ó, as duas falam também.
E aqui a mão, ó. A mão já é bem diferente. Olha o tamanho da mão. É estilo do Venom. Realmente, ó. Ó a mãozinha delicada e a outra mão, ó. Venom total. E aqui o rosto das duas. Meu, show de bola quando tem duas versões, hein? Vamos colocar elas em pé aqui. Olha só o tamanho dessa mão. Show, beleza? Ó, agora vamos pra Capitã América Blast Gear também. Vamos ver aqui. Meu, tá bem bonita também, hein? Olha só, cabelinho moicano. Show de bola, cara. Show de bola, ó. 30 centímetros pra ela. Capitã Marvel, eu tenho outras delas, já trouxe aqui pra vocês. Agora eu já tenho várias Capitã Marvel pra trazer, hein? E agora vamos para o Miles Morales. Bem diferente esse, cara. Blast Gear, como sempre. Olha só. Olha a mão do Miles Morales. Olha isso. Olha essa daqui, então. Maior ainda. Tem só 4 dedos. Não tem 5 dedos. Ó. Meu. Show. Show demais. Isso aqui é tudo... É, com alto relevo, ó. Ó, alto relevo das costas. Cara, que boneco legal esse aqui, hein? Diferentaço. Abre as pernas assim. Toda a articulação dele são todas iguais, praticamente, né? Meu, show de bola esse aqui, Miles Morales, hein? Rostão dele aqui. Cê é louco. Vou colocar aqui. Agora o Thanos. O novo Thanos também, Blast Gear. Vamos ver se ele vem com alguma coisa, não vem. Aqui, ó, aqui tá aberto, ó. O maligno e impiedoso Thanos não medirá forças para expandir seu reinado de tirania por todo o universo. Opa, até caiu ali, ó. Ó. Sorrisão travado dele aqui. Meu, show demais esses Thanos. Ele não tá com a luva dele aqui, né? Até esqueci o nome, cara. Hoje é de manhã cedinho aqui. Ó, manopla do infinito. Não tá. Foi quando ele perdeu, eu acho. Comentem aí o que vocês acham. Deixa aqui Thanos. Agora o Hulk. Bruce Banner canaliza sua fúria para se tornar o Hulk, o poderoso... Vingador, olha só. A cara dele aqui. Meu, Hulk esmaga. É sempre muito, muito show de bola. E olha só aqui, fala também. Ele é muito grande, galera. Se fizer isso aqui, ó, derruba todos, hein. Derruba todos aqui. Muito, muito forte também. Olha só. E o último, vamos para Venom. Maximum Venom. Vamos ver aqui o que ele fala. Um simbionte extraterrestre maléfico. Opa, em português. O simbionte alienígena torna Ed Block em Venom um ameaçador e letal inimigo para o Homem-Aranha. Boa. Opa. Tirando ele aqui. Meu amigo. Olha isso, acho que é um dos mais legais que eu tenho, hein? Nossa, por isso que eu deixei por último. Olha essa mão aqui. O tamanho da mão dele. Ó, o tamanho dos braços. Olha isso aqui. Ele é maior do que o Hulk e maior do que o Thanos, cara. E ele fala aqui também. Responde aí, hein, galera. Se quer que eu trago pra vocês ele falando. Nossa, eu não vi um... boneco maior que esse dessa coleção, hein? Ó, a língua dele mexe. Nossa, que é isso? Muito show de bola, cara. Venom. Ó, vou colocar um do lado do outro aqui. Olha só como ele é maior do que os dois. Que isso? Muito, muito legal, galera. Muito show de bola. Então, espero que tenham gostado. Clique em você, inscreva no canal. Tamo junto sempre. Grande abraço pra vocês. Valeu!